precisar. E se eu cair, se eu vacilar, quem vai me levantar? Sou eu quem vai ouvir você quando o mundo não puder te entender. Foi Deus quem te escolheu pra ser o melhor amigo que eu pudesse ter. Amigos que nasceram pela fé, amigos pra sempre, para sempre, amigos, sim, se Deus. Tá, quem tá chegando aí? Quem tá chegando aí? Ó, aí, ó. O meu tremor do vivo. A cara dele. E aí? Ô mãe, eu tô no YouTube. Aqui, quando tudo parecer sem solução, peço a Deus que te guarde. Que te guarde, abençoe e mostre a sua face. Amigos, sim, se Deus quiser.